Aí pessoal, boa tarde. Estamos aqui em cima na Rota do Sol, perto de São Francisco de Paula, praticamente, Rio Grande do Sul. Hoje, dia 27 de agosto de 2014. São 16 horas e 58 minutos. 16 horas e 58 minutos. Barulho aí que vocês estão ouvindo aí é trepidação aí, tem uma caixinha de ferramenta minha aí, que eu carrego aqui na cabine, aí fica fazendo esse barulhinho aí. Estamos aqui na RS-122, Rota do Sol, aqui são os Pampas Gaúchos aí, lugar muito bonito, viu? Deu sinal aí que tem alguma coisa aí na frente. Muito seco. Queimada aí, ó. Os pastos. Tá num lugar muito bonito. Tem muita semelhança com alguns países europeus nessa região aqui. Muito, olha lá, ó, os guardas lá em cima, escondidinho, né? No meio do mato ali, só esperando. É muito bonito isso aqui, tem umas campinas bonitas, uns pampas. Tá 12 graus.
alongado aqui pra cima. Aí você tapa o buraco aí, ó. A verba vem pra fazer uma asfalto inteira e de altíssima qualidade. Aí o pessoal desvia e coloca aí, ó. Tapa o buraco aí. Tapa um buraquinho aqui, tapa um buraquinho ali. Porque o negócio é. É de pra onde desvia a verba, né? Que se fizer uma coisa que dure pra sempre, aí não tem onde gastar, onde desviar a verba depois, né? Então tem que fazer uma coisa que dure um determinado tempo, pra que venha mais verba depois, pra poder ser desviado novamente, pra poder alimentar essa corte de corruptos que tem nesse país aí. Por isso fazem isso aí, ó. Anos e anos vai passando, tampando um buraco aqui, remendando outro ali, fica desse jeito. Valeu, galera. Um abraço aí pra todo mundo. Eu tô postando os vídeos aí com outra conta agora, porque a outra lá eu fui bloqueado. Mas eu tenho uma outra conta no Face ali que eu não tava usando. Aí eu tô postando os vídeos por aquela ali, até desbloquear a minha conta original. Ela tá como Jair Pereira, mas sou eu mesmo, entendeu? Eu mesmo tô postando na minha comunidade aí. Só pra vocês perceberem aí, fica a dica aí. Um abraço aí, pessoal. Curtiram um pouquinho da Serra Gaúcha aí? Show de bola, né? Tem uns lagos, rapaz. Às vezes você passa, você vê no meio dessas campinas assim, essas águas branquinhas, assim, esses lagos. Umas casas pintadas de rosa, de cores diferentes. Muito bacana. Olha aí, que lindo lá de cá, uma cachoeira ali. Pena que vocês não viram. Muito bonito a região aqui. Eu gosto de passar por aqui. Aqui é o que representa mais tipicamente o estado do Rio Grande do Sul. Na minha opinião, essa região assim, serrana aqui, desse esplanado aqui. Fica aí então, pessoal. Vamos cuidar aí, então daqui a pouco vai cair meu telefone, que tanto trepidação aí. Um abraço aí, tudo de bom.